Eu me chamo Omar Ângelo Santi, sou vereador na cidade de Santo Augusto, Rio Grande do Sul. Eu era aquela pessoa que de repente alguém pode até se identificar, que não entendia quase nada de política, nada sobre vereança e até falava mal da pessoa do vereador por até não entender o quanto isso tem de importância. E nesse meio tempo eu comecei a me informar um pouco no seu Google, né? Sobre pessoas, sobre informações mais para fazer um mandato de valor. E foi onde eu conheci a professora Mônica Lopes com o curso MVA. Estudei bastante, escutei muito sobre ela, fui no YouTube, vi que ela tinha bastante conhecimento, ela tinha o jingle do tubarão ali, fiquei até meio assim, e aos poucos eu fui lhe seguindo e acompanhando, até que eu descobri sobre o curso do MVA. Então eu acabei me elegendo, virei presidente da Câmara no primeiro ano. E assumi toda essa bronca praticamente sem informação alguma. Foi nesse momento que eu resolvi então comprar o curso MVA, e aí que eu digo que só o MVA supera o MVA.